Tô começando mais um vlog. Caixinha pesada, viu? Ei, rapaziada, moleque doido. Que calor. Aqui, ó, levar pro Wesley. Senão ele vai matar eu. Vamos abrir o vidro, né? Tá batendo, moleque! Sai na frente, rapaz. Vamos botar outra música. Ó, véi. Ô, véi. Chegamos. Ô! Oh, a câmera não dá zoom! Desce aí! Tá bom, tchau! Tem vontade de peidar, velho? Você tá começando o vídeo aí? Então tá bom, tô começando o vídeo aqui também. Hello, quase nem. Fechado. Tá fechado. O que aconteceu? O que aconteceu o quê? Ué, agora é assim? Você vai filmar eu vou filmar você? Mas o que aconteceu? Só você do nada aqui? Vou instalar seus negocinhos. Quê? É, ué. Rapaziada, não tô nem acreditando. Sério mesmo? Sério? Nossa, agora eu vou chorar. Tô. Agora sim. Meu Deus do céu. E a caixa? Agora já tá berrando. Agora então. É, Chico. Você tá colaborando com isso, você sabe, né? Eu sei. Agora sim. Tá. Eita. Cadê minha chave? Bagulho fedido. Aí, ó. Tá funcionando, tio. Tá funcionando, moleque. Mas prefiro um chat pra relaxar. Fica assanhada, fica toda solta. Não faz gracinha pra tirar a roupa. Quer vir? E aí, como é que você achou? Tá muito bom, não é pouco, não é muito, é muito bom. Muito bom mesmo. Muito bom. Muito bom. Rasta, vai sentando na vassoura. Rasta, rasta. E aí, mano, sabe onde eu tô? Eu tô aqui em Hogwarts. Aqui atrás, aqui, ó, é o estúdio do Harry Potter. Ele tá filmando aqui, fazendo uma filmagem pro último filme dele, que ele morre. Nossa, falei. Quer dizer, ele não morre, esquece, ele não morre. Esse é o Harry. Esse era o Harry que eu falei, viu? Esse aí. Vamos embora então, rapaziada. Vamos partir. Acabou. Acabou? Gostou? Vamos começar. E aí? Agora vai comer. Agora vai comer. Agora nós vai comer. Vamos comer. Você vai comer, né? Agora vai comer. Vai comer. Agora vai comer. Agora vai comer. Agora vai comer então.